Desculpa, tá? A gente vai pegar a professora pra viajar pra brincar. Mas amanhã eu vou levar pra escola com meu filho. Quem cuida da saúde e faz questão de atendimento qualificado, agora tem um laboratório. Olha, foi assim. Ele fez assim com o pisco. Ele foi assim. Ele vai pegar a professora, vai viajar aqui até amanhã. Ele vai levar a professora lá na escola. Oi, hoje eu vou viajar. Ei, Nuno. A Nuno. Ei, professor. Hoje eu vou ficar até amanhã na sua casa. Mas seu pai vai levar eu da sua escola amanhã. Sabia, filho? É verdade. Tá, já colocou o cinto do meu filho? Sim. Meu Deus, gente. Professor, me ouve.